Mike. Obrigado, canseira, gente, canseira. Tamo junto aqui no Araguaia, segundo dia de pesca. Fala galera, show de bola. Primeira do dia. Primeira do dia, dia Éder. Pousada Rei das Piraíbas aí. É nóis, alegria aqui no Luiz Alves. 1,70. Obrigado. Agora. Vai com Deus, neném. Vai com Deus, vai pra vida. Deus! Vai pra vida! Ah, foi alegria de você estar hoje.